Tem dias à tarde que a gente só precisa de um chocolatinho com café pra acalmar a alma, né? E sim, um chocolatinho super cabe em uma rotina saudável, mas se você tá querendo ganhar músculos e emagrecer, talvez existam formas mais inteligentes de matar essa vontade. Isso porque uma das chaves pra ganhar músculos, além de treinar, é comer a quantidade adequada de proteína em cada refeição. E chocolate comum não tem quase nada de proteína. Fora que vamos combinar, nem mata a fome. Aí você até poderia comer o chocolate com uma porção de ovos ou de frango pra adicionar proteína. Mas quem quer comer chocolate com frango, meu Deus? Agora imagina só um snack de chocolate e proteína que mata aquela vontade de comer doces e ainda é super prático. Ele existe. Conheça o Snack 1. Delicioso, rico em proteínas, perfeito pra você que busca sabor e resultados. Já experimentou? Marca aqui aquele amigo que precisa conhecer essa dica.